Oi, meu povo, bom dia. Então, gente, no vídeo de hoje, tá certo? Hoje é quinta-feira. Como vocês já viram aí, já botei feijão no fogo, já fiz um arrozinho. O arrozinho já tá ali no fogo, tá? E vou estar agora dando uma organizada, gente, no meu quarto e na sala, tá certo? Eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Se gostar, curte bastante o vídeo aí, tá certo? Pra me ajudar aqui. Vocês sabem a dificuldade que tá com esse celular. Então, curte o vídeo bastante. Se gostar do vídeo, se inscreve no canal, tá? Pra fazer parte dessa família maravilhosa, tá certo, gente? E é isso, gente. Agora eu vou lá pro meu quarto, dar aquela organizada, dar uma arrumadinha e vou pra sala, tá certo? E é isso, enquanto o nosso arroz tá no fogo, gente. Tô toda pipocada aqui, gente. Ah, sou alérgica à muriçoca e meu braço tá todo pipocado. É, tô aqui já indo pra sala. Sarinha tá aqui, ó, assistindo. Pegadinha, que ela gosta de pegadinha de terror. E vou tá dando uma organizada aqui. Tá certo? E é isso. E vamos que vamos, né? Então, gente, terminei já de almoçar, nem né? Mostrei pra vocês, se ela tá pela misericórdia, tá, gente? Eu só não arrumei aqui o quarto das crianças, gente, porque a cama deles quebrou, tá? Vou virar aqui pra vocês, tá certo? A caminha deles quebrou, ó. Aí eu botei esse colchãozinho aqui, tá vendo, gente? Pra eles ficarem brincando aqui, passar a tarde aqui, assistir assim a TVzinha. E também, gente, vou mostrar o material que a Sara ganhou lá na escola, né, gente? Graças a Deus. Vou apoiar vocês aqui pra vocês verem, tá certo, que ela ganhou, tá? Vou apoiar aqui e vou mostrar pra vocês. Pronto, gente. Vou mostrar o material de Sara. Aqui, ó, gente. Veio esse estojinho aqui, ó. Tá vendo? Já tem o nomezinho dela aqui, ó, que a professora botou. Ela está nessa escola Chico Sainz aqui em Olinda, bem pertinho de casa, né? Lanterna de canetinha, ó, tesoura,
que não deu cor, gente. Aí ela pede pra gente botar na bolsa pra as crianças fazerem trabalho lá, tá vendo? Coletinhas. Tá aqui, porque se quer pegar isso aqui, gente. Se quebra que Sara chora demais. Ela não tá nem aqui. Já foi pra casa da avó dela, ó. Estou cheio de lápis, de isopor e lápis de pau. Lápis de cor de pau. Aí vem aqui, a gente, cola colorida, tá vendo? Muito bom, né, gente? Porque as coisas hoje em dia tá tudo difícil, né? Aí quando ganha material escolar assim, as crianças chegam a se divertir. Aí aqui, ó, pintura de dedo, ó. Pintura de dedo. É. Gizão de cera. Ganhou lápis de cor de pau ali. Certo? Ganhou massinha, massa de modelar. Cola. Ou essa aqui também, gente. É tinta guache. Tá vendo? Caixa de aqui pra vocês verem. Tinta guache. Vem seis cores, vem azul, vem vermelha, vem verde, branco, preto. Aí aqui, ó, caderno de desenhar, né? Ó. Eu também que é de Olinda. Ó. É assim, ó. Aí aqui, ó, ela desenha e aqui ela escreve o lápis. Não, isso aqui é cola. Eu mostrei aqui a cola pra vocês. E aqui é o caderno de escrever, ó. Ó, tá vendo? Ó. Escrever. E aqui veio dois lápis, três lápis de escrever, grafite, né? Essa se chama uma borracha. Muito bom, né, gente? As coisas hoje em dia tá tudo caro. Aí isso aqui tá economizado no bolso. As coisas hoje tá muito difícil, gente. Muito mesmo. Quando a professora quer trabalhar com ele lá na escola, ela manda no grupo e a gente bota na bolsinha da criança, tá vendo? Muito bom mesmo. Ela vai mostrar pra vocês, mas a avó dela chegou aí e levou ela. Pronto. Vou levantar aqui. Vou lá pra fora conversar um pouquinho com vocês. Pronto, gente. Agora tô indo lá pra fora, né? Pra conversar um pouquinho com vocês. Tá? A gente destelhou as telhas, gente. Tá vendo? Era tudo coberto. Vou mostrar aqui pra vocês. Era tudo coberto aqui com telha. Mas a gente descobriu, ó. Tirou as telhas todinha. Porque tava muito escura a casa. Quando a gente começava a gravar aqui, né? Começava a gravar aqui pra vocês. Tem gente que nem fica assistindo, porque a casa também tá escura, a qualidade fica muito ruim, fica muito péssima mesmo. Também o celular também não ajuda, o celular tá apagando, se desligando direto, descarrega. Dá vontade de chorar, né? Eu fico toda desesperada, porque ele começa... Eu gosto de gravar vídeo aqui pra vocês e ele toda vez me deixa na mão, porque ele é velhinho já, né, gente? Já passou de mão em mão, né? Eu não tenho condição de comprar celular na loja, né? Aí a gente tenta comprar... celular sempre usado, né? Mas a gente vai ter que trocar de celular. A gente vai ter que dar um jeito, se apertar, né? Pra poder comprar um celularzinho usado mesmo. Que dê pra trazer vídeo de qualidade pra vocês, né, gente? Que eu gosto de gravar aqui pra vocês. Gosto de, sabe? Me deixa entretida, né? Sempre tem um comentáriozinho que gosta dos meus vídeos. Então sempre eu fico muito feliz. E quando o celular apaga, descarrega, eu fico com vontade de chorar, né? Mas eu não desisto não, gente. Eu gravo vídeo mesmo, eu sou assim. Tudo que fica dificultando, sempre, pra mim, sempre dá vontade mais e mais de gravar, tá certo? Eu não desisto fácil, não. Então eu queria dizer isso pra vocês, né, gente? Porque eu faço, gravo aqui com muita dificuldade esse vídeo pra vocês. Mas o celular não me ajuda, ele descarrega. Ele não tem qualidade boa de salvar o vídeo. A gente edita, fica aqui nosso meio escuro. Querendo, sabe? A tela tá uma parte assim, ó. Só dá pra ver uma parte dela assim. O resto tá tudo escuro, como se fosse queimado.
Então eu peço aqui para vocês que vocês se inscrevam no canal, deixem bastante like, você vê meu sacrifício. Eu faço de gosto de gravar vídeo para vocês porque eu gosto, né? Se fosse outra pessoa, a gente já tinha desistido, né? Porque o celular também não ajuda a pessoa. Então curta esse vídeo bastante. Se gostou do vídeo, gente, compartilha aí pra galera, pra outra pessoa tá vendo esse vídeo. E se gostar, se inscrever no canal, tá certo? Um grande beijo pra vocês. O vídeo foi curtinho, porque vocês sabem que esse celular é uma benção, né? Mas logo, logo, eu vou estar gravando pra vocês de novo, tá? Vou manter a minha rotina, segunda, quarta e sexta. Vou tentar que esse celular abençoado, tá? Então, fique com Deus, né? E até os próximos vídeos. Riquelme tá aqui, ó, neném. Riquelme tá aqui com carinha de choro, né? Tá com sono, dá um banhozinho nele, né? Pra ele pra dormir. É, gente. Fique com Deus e até os próximos vídeos. Obrigado por me entender, tá? E é isso. Tchau!